E fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Cara, tô aqui em mais um vídeo de LoL e essa é uma partida em que eu joguei com o personagem Kai'Sa, esse ADC que é muito forte. Eu posto muito vídeo sobre ela. E essa partida eu fiquei um pouco quieto porque eu tava 100% concentrado. Você vai ver que ela começou um pouco esquisita, a gente tava mais ou menos perdendo um pouco, mas depois eu consegui virar o jogo e eu joguei muito bem nessa partida mesmo. Eu consegui ficar bem fidado e tal, foi bem bacana e eu gostei bastante. Eu espero que vocês tenham gostado da partida, cara. Ela foi uma partida um pouco difícil, mas foi bacana e no final eu ganhei. Tamo junto? Bora pra partida. Só lembrando que eu faço live todos os dias na Twitch. Se você não me conhece, mano, nas streams, mano, primeiro link na descrição, você vai vir aqui, já vai ter live lá, beleza? Valeu, falou e fui. Bora pro jogo. Royale News. Mano, timo não, velho. Porra, mano. Mano, o time tá muito ruim, velho. Os caras insistem em picar time, velho. Que porcaria, velho. Meu Deus, mano. Boa sorte, Thiago, nessa jornada nova. Eu sei que é difícil, mas você consegue. Obrigado, Felipe. Porra, mano, os vídeos do Conte são, mano, muito bons, mano. Vocês são muito bons comigo, velho. Obrigado, gente. Juro pra vocês, mano. É tanto hate, velho. É tanto ódio, mano, espalhado, velho. Tanto... Mano, é tanta coisa que eu tenho que escutar todo dia no Twitter e nos vídeos. E eu me seguro pra não responder, mas eu acabo respondendo porque eu sou otário. Meu Deus, mano, vocês não estão entendendo quanto é gratificante, mano. Pessoas que não são tóxicas, velho. Vocês são maravilhosos, mano. Obrigado de coração, mano. Bem-vindo a League of Legends. Espero que o Select jogue bem, mano. É, já começou capengante. Caralho. Já começou. Lux, que porra é essa, velho? Mano, quase matamos o Draven. Você eliminou um inimigo. Oh, mais ou menos. Opa, então vem, mano. Obrigado, Constant. Foi a raid do Const que deu poder, mano. Caralho, acho que não, mano. É a raid do Const que deu poder pra eu dar um double kill aqui e jantar todo mundo nessa porra. Ah, tem um FK no time, mano. Tem um cara off no time, mano. Mano, o cara tá off, velho. Killing spree. Maybe this is the best thing or that worst time of my life. I used to picture us together with some kids, a house, my wife. But it's just a fantasy and I'm glad to see you really have found your way. Haven't talked to you in a couple days and hopefully you're doing okay. And things happen for a reason. That's what you always say. So tell me the reason why your name is on my phone when if I... Você eliminou. Não deu pra flechar, nem curar, nem fazer nada. Tá bom, dele tá pior, tá ligado? Só sai, só sai. Tô 4/1, mano. Tô forte pra caralho. Pô, esse kill é, mano. É tudo, mano. Esse kill é muito bom. Você eliminou um inimigo. Mano, que porra de música é essa? Mano, que porra de música é essa, velho? Meu Deus, mano. Não, velho. Pronto, isso aqui é boa. Meu Deus, me ajuda, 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 me ajuda. Two fucking players. E aí, você daria o cu pra salvar o... Tá valendo. E aí, você daria... E aí, você daria o cu pra salvar o BR de um atropelamento fatal? Mano, desculpa informar, mas... O BR não ia sobreviver, não. É... Ai, mano. Você foi eliminado. Toda hora eu time com o BR, toda hora, mano. Mas acho que o BR não ia ficar vivo dessa não, mano. Felizmente.
We can be friends. Você eliminou um inimigo. É isso que torna o bagulho divertido, velho. Por isso que isso aí tem uma nota tão alta. Porque realmente tem uma lore muito bem criada. E essa lore faz a gente pensar e mais. Eu não quero dormir mais. Executado. Solada. Será que eu levo essa torre? Acho que eu levo, hein? Ou o Swag. Mano, se eu levar essa torre é sucesso, velho. Eu duvido que... Meu Deus, eu vou conseguir levar mais uma torre. Até daqui a pouco, mano do céu. Deu muito bom isso aqui. Como é que eu vou ajudar os caras aqui, mano? Killing spree. Mano, fudeu. Os caras estão com todos os dragões, mano. Não vai ter como ganhar esse jogo. Meu amigo Charlie Johnson. Mas fudeu hard, assim. Vamos ver o que vai dar, né? Eu tô gigante, pelo menos. Sou o mais forte do jogo. Vamos ver. Caralho. Olha o que eu tinha. Me cagou em tudo, pelo menos. Pula. Tá. Mano. Como que eu tô saindo vivo disso aqui? Você, meu Deus, morri bruto. Nem luta. Ai, meu Deus do céu. Deu bom. Não, é. Akali. Foca o macaco. Akali. Ai, deu ruim. Tá, 1x2. Vamos ver se eu timo pelo menos. O time não fiz fazer alguma coisa. Boa. Tá bom. Não tá, tipo, perfeito, mas. Tá ok. Foi 3x3. Tá ok. Você ele double kill. Porra, gente, me ajuda, velho. Leva tu, hein, mano. Ah. Vocês vão morrer tudo pra Kali. Sai daí. Boa, tá bom, tá perfeito. Vocês matam eles. Vira ele que vocês matam. Meu Jesus ama. Oh, não consigo entender, velho. Era só o Fizz virar que ele matava também, velho. Caralho. Você eliminou. Super Kai's ao seu dispor. Levamos, GG? Não dá tempo. Dá tempo. Só focar o Nexus. GG. Meu amigo, que partida complicada, mano. Conseguimos ganhar, mano. Vitória! Difícil, hein? Rapaz.